De volta com o nosso Doctor Entrevista, nós estamos ao lado de Carlos Augusto, que é coordenador do esporte da Rede Doctor de Ensino e tem muitas novidades, premiações, conquistas importantes. Comente então, Carlos, esses troféus foram conquistados no Jubes desse ano? Exatamente, aqui nós temos troféu do Jubes, da Liga Universitária e do Mundial Universitário de Vôlei de Praia. Esse daqui é um troféu que as meninas do vôlei de praia, que é a Júlia e a Luana, foram tricampeões brasileiras esse ano. E foi um troféu muito importante, que eu tinha acabado de entrar na Docto, então foi praticamente o meu primeiro trabalho com o esporte, foi levar essas meninas para o brasileiro. E foi uma confiança que me deram e eu consegui voltar com esse título de campeão brasileiro. E esse segundo aqui é o da Olimpíadas de Universitária, que aconteceu em Foz do Iguaçu, e que é onde foi um trabalho que a gente se projeta, que é a competição mais importante do ano, organizada pelo COB. Então, ela aqui teve um envolvimento de 100 pessoas, que nós levamos 73 atletas e conseguimos trazer ótimos resultados na natação, no handebol feminino, vôlei masculino e no judô. E tem que destacar, né, Carlos, que é um evento conhecidíssimo no esporte brasileiro, organizado todos os anos e que traz muito destaque para esse projeto da Docton. Com certeza, porque é um projeto muito grande, onde é a vontade de muitas universidades, muitas instituições, de estarem lá, mas não tem, nem todo mundo tem essa possibilidade, condições, né? Porque para você chegar no Jubes, você tem que passar pela seletiva estadual, você tem que ganhar a fase estadual, aí a vaga é sua, entendeu? Nós, o projeto é que conseguiu ganhar todas essas vagas. E há quanto tempo vocês estão treinando de forma pesada para conseguir? Os treinos começam em março. Uhum. Começa em março para a competição acontecer em outubro. Entendi. E essa daqui é a nossa medalha internacional. Essa daqui é bom falar que essa medalha é a única medalha no Brasil universitária. Essa é a única medalha no Brasil. É um terceiro lugar no Mundial Universitário de Vôlei de Praia. Essa medalha aqui é de um aluno nosso, do Luciano. Ele também jogou esse brasileiro, dos meninos e das meninas. E ele foi convocado, porque para a seleção, para o Mundial, vai a dupla campeã. E a segunda dupla, ela é montada, que a Federação Brasileira monta. E o Luciano foi convocado. Então, o Brasil nunca tinha subido num pódio no Mundial Universitário. Que orgulho. Essa daqui é o xodó da Docton, é essa medalha aqui. É o orgulho da Docton, porque não do Brasil, porque não existe. Claro. Outra medalha dessa, né? Ah, muito interessante. Parabéns, Carlos. E parabéns aos atletas também que participam. Você fez algumas imagens, não é, isso, Carlos, nesse último evento do Jubes? E eu gostaria que você comentasse um pouco sobre essas imagens. Olha aí, imagens que o Carlos fez. Pois é, essa daí eu filmei assim para as pessoas conhecerem a estrutura, como que acontece, as quadras, os jogos ao mesmo tempo. Agora você vê na entrada, é um hall onde acontece, onde os atletas se interagem, onde você conhece atletas de outras faculdades, de outros estados, porque tem gente do Brasil inteiro. E você vai vendo aqui do lado, as quatro quadras acontecendo o jogo ao mesmo tempo. Uma do vôlei, uma do basquete, uma do futsal e do handebol. E nisso aí vai durante o dia todo. E é grande, né? É muito Carlos, grande. É muita gente. É muito grande. Isso é um centro de convenções onde são 3 mil atletas. São 3 mil atletas. Uhum. São 3 mil atletas. Então, o lugar é muito grande para receber muita gente. E então, é muita gente bonita também. Muita jovens, gente, né? Animados. É saudável, tudo muito saudável, tudo bem legal. Agora você fez algumas fotos também. Fiz. Vamos ver as fotos que o Carlos fez. Essa é com o vôlei feminino. Essa é com o vôlei feminino. Foi o primeiro jogo das meninas. E aí eu fui lá para dar uma força para as meninas, para tirar aquela ansiedade. Essa foto foi antes do jogo? Foi antes do jogo. Antes do jogo. É, sempre tira antes do jogo. Elas não gostam de tirar depois, não, porque depois tá tudo suado, descabelado, elas não gostam. Entendi. E essa é com o basquete feminino.
também, sempre legal. Antes do jogo. Aí eu sempre gostava de ir antes do jogo, porque dá uma força para os atletas, passar aquela segurança e, né, sempre dar aquele apoio, é sempre legal. Agora, os atletas. A importância disso para você, né, Carlos, de participar de eventos tão grandiosos no esporte brasileiro e de um projeto que está apenas começando, caminhando ainda, e que tem muito a crescer, né, Carlos? É, isso. É um projeto, assim, o suporte que a Doctum me dá é muito fácil de trabalhar, porque eu consigo fazer as coisas fluírem normalmente, entendeu? Não tenho problema com nada. Tudo que eu preciso, eu tenho. Tudo que eu peço, e não tenho nada que me bloqueia para trabalhar. Então, o trabalho sempre flui normalmente. E que outras pessoas venham de potencial também, né, Carlos? Que venham outras agregar. Pessoas. Sempre. É sempre bem-vindo pessoas. É sempre bem-vindo indicações. Entendeu? Isso agrega muito, muito forte dentro do projeto. Nada melhor do que você receber uma indicação. Porque indicação, ela quer dizer que a pessoa está valorizando seu projeto. Agora, espera-se que atletas desse grupo também possam avançar ainda mais e se tornarem mais conhecidos ainda no mundo do esporte. Com certeza, com certeza. Os nossos atletas, nós temos atletas com potencial para isso. Então, assim, e assim, a intenção é, se não for conhecido como atleta, mas que tenha um diploma e que saiam formados e vai ser um cidadão e vai trabalhar, né? Legal, muito bom esse projeto. A gente volta daqui a pouco para contar um pouco mais do esporte da Rede Doctum de Ensino, que está arrasando com muitas premiações e conquistas, e a gente vai falar de parcerias importantes. É logo após o intervalo.